De junho foi feita a escolha das soberanas de Júlio de Castilhos. Entre 10 lindas candidatas, foram eleitas as soberanas que ora apresentamos a todos. A segunda princesa do município de Júlio de Castilhos é a senhorita Gabriela Leal Ceni, filha de Alexandre da Silva Ceni e Simone Cristiane Nunes Leal. Aplauso aí para a nossa segunda princesa. A primeira princesa do município de Júlio de Castilhos é a senhorita Ana Luísa da Silva Melo, filha de Gelson Soares de Melo e Michele Gomes da Silva. A rainha do município de Júlio de Castilhos é a senhorita Kemily França de Lima, filha de Edson Nascimento de Lima e Cristina de Fátima Gomes França. Soberanas, juntamente com a primeira dama, apresentando a comunidade de Júlio de Castilhos, as soberanas de Júlio de Castilhos 2024. Desejamos um ano de muitas alegrias e interação com toda a comunidade castilhense. Um ano de muitos compromissos e, para tanto, a Secretaria de Educação oferece uma agenda. A Secretaria de Educação oferece uma agenda, um mimo para as soberanas 2024-2025. A todos para acompanhar o hino do município de Júlio de Castilhos.